Boa tarde para você que está ligado conosco pelo Sistema Canção Nova de Comunicação, Rádio, TV, Internet. Estamos ao vivo do Estádio do Morumbi! Vamos aplaudir quem está em casa. Que festa nós estamos fazendo aqui! E agora nós vamos ter a Santa Missa. Você é nosso convidado a celebrar conosco esse momento especial de graça para São Paulo, para o Brasil. E também a bondade de Deus que nos presenteou com este tempo maravilhoso. Que Deus possa selar este momento com a Santa Eucaristia. O alto momento da nossa vida é agora. Dê um abraço na pessoa do seu lado e diga para ela: vamos coroar o nosso dia com chave de ouro e com o sangue de Jesus. Amém. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita o seu Espírito. Então é só cantar. Então é só cantar e a Cristo exaltar. E sua glória. E sua glória encherá. Hoje é tempo, vamos lá. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita o seu Espírito. Então é só cantar. Então é só cantar. E a Cristo. E a Cristo exaltar. Sua glória. E sua glória. É seu prazer cumprir o que nos diz. E então é só cantar. Então é só cantar. Cristo. E a Cristo exaltar. E sua glória encherá este lugar. Glória a Deus, juntos. Glória a Deus. Mais uma vez. Glória a Deus, juntos. Glória a Deus. Agora só vocês, vamos lá. Glória a Deus, com força. Glória a Deus. Juntos, vem louvar. Vem louvar.
agora bata as suas palmas assim, ó, e vai subindo as suas palmas, louvando a Deus, entregando para Deus o seu louvor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Boa tarde. Pode ser mais forte? Boa tarde. Que alegria ver esse Morumbi com tanta gente, graças a Deus. Aproximadamente 52 mil pessoas aqui hoje. Que maravilha, que dia de graça, que dia especial. Quero acolher você aqui, celebrando conosco essa Eucaristia, você nos acompanhando por todo o sistema Canção Nova de Comunicação, TV, rádio, internet. Que alegria estarmos juntos hoje. Um dia muito significativo. Hoje pela manhã se encerraram os trabalhos do sínodo que o Papa Francisco convocou com os bispos, refletindo sobre a família. Nessa missa eu quero rezar pela sua família, quero rezar pelas intenções da sua casa, quero rezar por aquilo que você traz no seu coração referente aos seus familiares. Existem situações na sua vida, na sua família em especial, que precisam da ação de Deus, sim ou não? Então vamos rezar pelas nossas famílias hoje? Sim ou não? Eu tenho certeza que Deus pode transformar as situações que envolvem a sua casa, as situações que envolvem a sua família. Agindo Deus, quem impedirá? Ninguém pode impedir quando Deus age. Vamos repetir isso mais uma vez? Agindo Deus, ninguém pode impedir. O ensaio foi muito bom. Agora para valer. Agindo Deus, quem impedirá? Ao arcebispo da Arquidiocese de São Paulo, Dom Odilo, que sempre também nos apoia, nos incentiva nos nossos eventos. E de maneira breve, eu vou passar aqui o microfone para esses sacerdotes. Eu quero que eles se apresentem dizendo paróquia, de onde vem, para que nós os acolhamos também com muita alegria. Sou padre Cláudio Honor, da paróquia Santa Rosa de Lima, aqui mesmo da diocese de Campo Limpo. Padre Alexandre, da diocese de Jundiaí, paróquia São Francisco de Assis. Padre Luciano, da diocese do Campo Limpo, paróquia São José. Padre Custódio, da comunidade Aliança de Misericórdia. Padre João Henrique, da Aliança de Misericórdia, italiano e brasileiro. Padre Frei Altair, da Ordem dos Mínimos, de São Francisco de Paula, paróquia Nossa Senhora do Carmo, diocese de Campo Limpo. Diácono Alci Gurreia, Canção Nova. Que alegria receber os sacerdotes aqui, muito bem-vindos, que Deus ilumine a vida, a missão de cada um. Gente, eu quero rezar, são muitas intenções, são muitas pessoas que nos ajudaram, muitos voluntários, amigos, benfeitores, para que esse evento acontecesse. Nessa missa, quero rezar por cada um dos nossos benfeitores, dos nossos amigos voluntários, pelos membros da Canção Nova aqui em São Paulo. Um evento como esse, muita gente falando parabéns, Padre Adriano, mas o parabéns é a Canção Nova, não somente ao Padre Adriano. Eu quero pedir uma salva de palmas para a Canção Nova de São Paulo, para esses missionários, guerreiros e guerreiras. Borges Gonçalves, que faz 11 anos
e pela alma do irmão do Celcinho, nosso voluntário, João Sobreira, que faleceu no último domingo, e pelas intenções que você traz no seu coração. Mas, filho, filha, para que nós possamos celebrar bem essa Eucaristia, recebendo o que Deus quer realizar em nós, coloque agora a mão sobre o seu coração. Mesmo estando em muitos, nós precisamos entender que existe o momento do louvor, da euforia, da alegria, mas também precisa existir o silêncio, o momento do silêncio, da interiorização, para deixar Deus falar no nosso coração. Com a mão sobre o seu coração agora, incline a sua cabeça e se coloque diante de Deus, reconhecendo a sua fraqueza, invocando sobre você a infinita misericórdia do Senhor. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Os pecadores humilhados, Cristo eleison, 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 Cristo. Senhor, que intercedeis por nós, junto a Deus Pai, que nos perdoa. Kyrie eleison, eleison. Todo-Poderoso, que Ele tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. São muitos os motivos que nós temos para agradecer a Deus. Esse dia lindo, a ausência da chuva, o clima favorável, esse estádio, o Monsenhor Jonas Habib aqui hoje, Padre Marcelo, tantos outros, por tudo isso. E pelo que o Senhor já está realizando em nós, glorifiquemos o Senhor cantando com muita alegria. Nós vos louvamos.
nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor agora, não aplauda. A liturgia tem momentos muito específicos que a gente precisa juntos respeitar. Daqui a pouco a gente vai explodir num aplauso, na alegria. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade, e dai-nos amar o que ordenais, para conseguirmos o que prometeis. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Você vai se sentar agora, pode se sentar, mesmo nós somos muitos, mas filho, filha, agora é o momento do silêncio, de mesmo esse estádio lotado com tanta gente, nós darmos a Deus com afinco, com intensidade. Leitura do livro do profeta Jeremias. Isto diz o Senhor: exultai de alegria por Jacó, aclamai a primeira das nações, tocai, cantai e dizei: salva, Senhor, o teu povo, o resto de Israel. Eis que eu os tratarei do país do norte e os reunirei desde a extremidade da terra, entre eles há aleijados, cegos, mulheres grávidas e parturientes. São uma grande multidão que os retorna. Eles chegarão entre lágrimas, e eu os receberei entre preces. Eu os conduzirei por torrentes d'água, por um caminho reto, onde não tropeçarão. Pois tornei-me um pai para Israel, e Efraim, o meu primogênito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria.
maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria quando o Senhor reconduziu nossos cativos. Parecíamos sonhar. Encheu-se de sorriso nossa boca, nossos lábios de canções. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Entre os gentios se dizia: maravilhas fez com eles o Senhor. Sim, maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Mudai a nossa sorte, ó Senhor, como torrentes no deserto. Os que lançam as sementes entre lágrimas ceifarão com alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Chorando de tristeza, sairão espalhando suas sementes, cantando de alegria voltarão, carregando os seus feixes. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Maravilhas, maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Ainda mais forte. Maravilhas fez. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Leitura da Carta dos Hebreus. Todo sumo sacerdote é tirado do meio dos homens e instituído em favor dos homens nas coisas que se referem a Deus, para oferecer dons e sacrifícios pelos pecados. Sabe ter compaixão dos que estão na ignorância e no erro, porque ele mesmo está cercado de fraqueza. Por isso, deve oferecer sacrifícios, tanto
pelos pecados do povo, quanto pelos seus próprios pecados. Ninguém deve atribuir-se esta honra, senão o que foi chamado por Deus, como Arão. Deste modo, também Cristo não se atribuiu a si mesmo a honra de ser sumo sacerdote, mas foi aquele que lhe disse: Tu és o meu filho, eu hoje te gerei. Como diz em outra passagem: Tu és sacerdote para sempre, na ordem de Melquisedeque. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Em pé, com alegria, vamos aclamar o Santo Evangelho. Meu coração transborda de amor, porque meu Deus é um Deus de amor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu de Jericó junto com seus discípulos e uma grande multidão. O filho de Timeu, Bartimeu, cego e mendigo, estava sentado à beira do caminho. Quando ouviu dizer que Jesus, o Nazareno, estava passando, começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. Muitos o repreendiam para que se calasse, mas ele gritava mais ainda: Filho de Davi, tem piedade de mim. Então Jesus parou e disse: chamai-o. Eles o chamaram e disseram: coragem, levanta-te, Jesus te chama. O cego jogou o manto, deu um pulo e foi até Jesus. Então Jesus lhe perguntou: o que queres que eu te faça? O cego respondeu: mestre, que eu veja. Jesus disse: vai, tua fé te curou. E no mesmo instante ele recuperou a vista e seguia Jesus pelo caminho. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
Orlando, sei que você preparou uma canção aí, mas eu quero pedir para a Eliana cantar o refrão do Salmo novamente. Vocês me perdoem. Porque eu sinto, pode sentar, isso, quem ainda não sentou. Sinto que esse Salmo, ele é providencial para todos nós. Mas eu quero ver você cantando, viu? Você não almoçou, não? O que foi? Está com uma dor aí na boca do estômago? Quero ver você soltando a voz com alegria. Olha para quem está do seu lado e diga assim, olha... Canta com o coração porque é para Deus. Diga para essa pessoa. Canta com o coração porque é para Deus. É o melhor. Vamos cantar isso. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Força. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Solta a voz. Só você. Maravilhas. Maravilhas. Mais forte. Exultemos de alegria. Todos juntos, maravilhas fez. Maravilhas fez conosco o Senhor. Exultemos de alegria. Dá uma salva de palmas para o Senhor que realiza maravilhas. Maravilhas no meio de nós. Maravilhas aqui neste dia. Gente, que alegria que tomou o meu coração quando eu ouvi a Eliana tão lindamente cantando o refrão desse salmo. Eu posso testemunhar como padre, como responsável da missão da Canção Nova aqui em São Paulo, alguém que sonhou com esse evento, que lutou por esse evento. Nessa sexta-feira, eu estava aqui no Morumbi ajudando a descarregar o caminhão até 4 da manhã. Para você ver, eu posso testemunhar que maravilhas fez conosco o Senhor. E a gente tem que exultar de alegria. Exultar de alegria, sim. Nessa missa, nós estamos rezando pelas famílias. Nós temos que exultar de alegria por aquilo que Deus já está fazendo nas nossas casas, na vida dos nossos. Eu, estando aqui em São Paulo, eu apanhei bem de perto a votação do Plano Municipal de Educação do município de São Paulo, no qual eles queriam incutir de goela abaixo a ideologia de gênero, para descaracterizar as nossas famílias, para ensinar as nossas crianças que não existe pai, mãe, não existe sexo. Mas graças a Deus isso caiu aqui em São Paulo. E eu quero agradecer a tantos homens e mulheres que lutaram para que isso caísse. Em especial, quero agradecer aqui, eu conheço, né, o vereador Ricardo Nunes. Eu vi o quanto você e tantos vereadores católicos lutaram lá para derrubar isso na prefeitura. E isso que se espera de um vereador católico. Parabéns. Que Deus o abençoe na sua missão. E eu faço um apelo a todos os autoridades civis, que, as autoridades civis, sobretudo, que comungam a fé cristã, que são católicos, que são cristãos, a gente precisa defender a família. Eu vi o Ricardo e tantos outros, e tantos padres, e tanta gente se unindo aqui em São Paulo, porque aqui é a maior cidade do Brasil, a maior cidade da América do Sul, e tudo que pega aqui acaba pegando no Brasil, não é? Por isso que alegria ter o Canção Nova Abraça São Paulo aqui, porque não é só São Paulo que precisa do abraço de Deus, é o Brasil que precisa do abraço de Deus, é o mundo que precisa do abraço de Deus. E nós temos que, de fato, lutar pelas nossas famílias. Sim, filho, filha, às vezes é desafiante, você tem situações complicadas na sua casa, você tem desafios na sua família, e eu sei, porque eu sou padre, sou eu e são esses meus irmãos do ministério aqui que escutam as famílias, que escutam os pais. Eu estou mentindo, padres? Estou mentindo, diácono? Quantos pais vêm pedir para mim: Padre Adriano, reza pelo meu filho que está nas drogas. Padre Adriano, reza pela minha filha que está perdida. Padre Adriano, reza pela minha mãe que está doente, pelo meu pai que está desempregado. Quantas não são as situações que afligem as nossas famílias? Quantas pessoas vêm me dizer: Padre Adriano, reza pelo meu casamento. Eu não me entendo com meu marido, eu não me entendo com a minha esposa. São problemas que você experiencia, filho, filha, todos os dias. Hoje, nós vivemos numa época no qual está cada vez mais difícil ser família, lutar pela família. Querem desconstruir a imagem do homem, querem desconstruir a imagem da mulher, querem destruir
o papel do pai e da mãe, mas podem dizer o que quiser. Família é feita por um homem e uma mulher que se unem abençoados por Deus e têm filhos. Isso é família, segundo o plano, projeto de Deus. Não adianta a gente querer impor goela abaixo da sociedade um modelo para agradar. Às vezes umas minorias, não é preconceito, não é desprezo, pelo contrário. Eu dizer que isso aqui é branco não é um desprezo com outras cores. Eu estou vendo, isso aqui é branco. Eu não estou desprezando o marrom, eu não estou desprezando o amarelo dessa linda flor, porque eu estou dizendo que isso aqui é branco. Mas eu estou vendo que isso aqui é branco. Então, quando eu digo que a família é o que ela é, o que Deus fez, um homem e uma mulher que se unem por amor, para ter filhos, para perpetuar a espécie humana, eu não estou desprezando ninguém. A fé cristã, a igreja sempre acolheu a diversidade, gente. Não é questão de não acolher a diversidade, é a questão de assumir a mentira como uma verdade. E por mais que a mentira seja contada muitas vezes, ela não vai se tornar uma verdade por causa disso. A verdade é, e ninguém pode manipular, ninguém pode inventar uma verdade para agradar algumas pessoas. E eu não tenho medo de dizer isso. A gente acolhe com todo respeito, como o Papa Francisco tem feito, como a igreja, como os cristãos, a gente ama todos. Mas eu estou aqui como padre, e eu dei a minha vida para ser padre, para lutar pela restauração da sua família, sabia disso? E vou lutar até o fim. E eu tenho certeza que esses padres aqui, que a Canção Nova toda também vai lutar por isso. Não por conveniência, não para agradar ninguém, mas porque esse é o projeto de Deus. Esse é o projeto de Deus. E por isso que nós precisamos exultar de alegria, queridos irmãos, queridas irmãs, neste dia belíssimo que nos dá o Senhor. Que dia lindo. Infelizmente, muitas vezes, os estádios de futebol, você sabe melhor do que eu, eles são palco de tantas realidades negativas. Quantas vezes esse estádio de futebol já não foi palco de xingamentos, de brigas, quem sabe até de mortes. Mas hoje, como diz a citação que é lema desse evento, hoje o vale da morte está se tornando o vale da vida pela graça de Deus. E o Espírito Santo está agindo em você, já está curando o seu coração, já está transformando a sua família. Creia nisso. Deus é mais forte. Deus vence. Padre Adriano, mas você não conhece a situação da minha família. Filho, filha, esse lugar hoje se tornou um templo. Esse lugar, como eu disse, que já aconteceu, quem sabe, violências, xingamentos. E nesse templo Deus está restaurando você e aqueles que você traz no seu coração. Claro, não é mágica. Não é que você vai chegar em casa e os seus problemas acabaram, não é isso. Mas quando você reza, as portas que pareciam fechadas começam a se abrir. E se a vida te fechar uma porta, tenha certeza que Deus vai abrir uma janela para você, porque Ele é fiel. E Ele age. E quando Ele age, ninguém pode impedir. Ninguém. Quando Deus age, ninguém pode impedir. Eu testemunho isso para realizar esse evento. Quantas dificuldades, meus irmãos e minhas irmãs, sem qualquer demagogia, quantas lutas. E quantas lutas nós ainda temos para concluir, para pagar as despesas desse evento. Quantas lutas. Mas Deus tem agido. Até aqui nos ajudou o Senhor. E Ele não vai nos abandonar, porque Ele é fiel. Eu sei em quem eu coloquei a minha fé. E você precisa saber também, porque você não está sozinho, não. Deus luta por você e com você. Deus luta pela sua família. Deus luta pela sua família, sim. A primeira leitura é linda. Na primeira leitura, a primeira leitura do profeta Jeremias nos apresenta três verbos importantíssimos que geralmente definem a ação de Deus no êxodo, quando o povo saiu do Egito e foi conduzido por Deus através do deserto para a terra prometida. Esses verbos são reunir, conduzir e trazer. Na primeira leitura Deus diz: eu vou reunir os meus filhos de todos os lugares. E isso está se cumprindo. Deus nos reuniu aqui. Eu não sei de onde você veio e como você veio. O que eu sei é que Deus te trouxe aqui e Ele já está tocando você. O segundo verbo é conduzir.
Deus te trouxe aqui, filho, filha, porque Ele quer conduzir você através dos desertos da vida que você enfrenta, sim. Você enfrenta desertos, eu sei. Sua família enfrenta desertos. Mas o verbo da primeira leitura, o segundo é conduzir. Deus quer conduzir você através dos desertos da vida. Mas o terceiro verbo que a leitura apresenta é trazer. Deus diz, eu vou reunir, vou conduzir e vou trazer de volta à terra prometida. Sabe onde é essa terra prometida? O coração de Deus. E hoje Ele te reuniu aqui para trazer você, para esconder você no coração dEle novamente, porque é lá que você tem que estar. É lá que a sua família tem que estar, filho, filha, no coração dEle. E o versículo 9 da primeira leitura diz: o Senhor será para eles um pai. Você não é órfão. Independente do que você esteja vivendo, independente se você está doente, se você, quem sabe, tem um câncer, se você está desempregado, se você tem um pai preso, se você não tem pai, não tem mãe, se você está nas drogas, se você está sofrendo, você não é órfão, você tem um pai que não é indiferente ao que você vive, que se compadece de você, filho, filha. Ele se compadece de você, sim. E a leitura diz, eu sou um pai que se compadece e que vou conduzir os meus filhos às torrentes de água. Às torrentes de água viva. Meu irmão, minha irmã, que coisa linda, que promessa de Deus. E o Monsenhor Jonas Habib, meu pai fundador, que hoje esteve aqui, nos ensina que palavra lida, palavra proclamada é palavra concretizada. Deus é teu pai que hoje te reúne, nos conduz ao seu coração e nos traz novamente à terra da sua vontade, à terra fecunda do seu amor, do seu espírito que age em nós. E você percebeu que o tema das atividades do projeto Canção Nova Abraça São Paulo neste ano aqui na capital paulista é a citação do livro do profeta Isaías, capítulo 43, versículo 13. Agindo Deus... Está muito fraco, agindo Deus, quem impedirá? Ninguém pode impedir, ninguém. Este é o tema do projeto Canção Nova Abraça São Paulo. Mas o lema desse evento é aquilo que o Monsenhor Jonas pregou hoje. Ezequiel 37, 6b. Infundirei em vós o meu espírito para que revivais. E toda essa leitura, Ezequiel 37, do 1 ao 14... Em toda essa leitura, em especial no versículo 12, Deus fala uma coisa muito linda que tocou o meu coração e que deve tocar o seu também. Deus diz: eu, o Senhor, tirarei cada um de vocês das vossas sepulturas e vos levarei de novo à vossa terra. Vamos aplaudir isso? Vamos aplaudir isso com força? Pode aplaudir? Que promessa linda! No contexto da passagem, que é o lema deste evento, Deus diz, eu vou abrir a vossa sepultura. Ezequiel 37, 12, 13. Eu vou abrir as vossas sepulturas e eu vou tirar vocês de lá dentro, de dentro das sepulturas. Eu vou dar uma vida nova, eu vou ressuscitar a esperança, eu vou transformar. Filho, filha, de qual sepulcro Deus precisa te arrancar hoje? Se tiver algum jovem aqui, que veio aqui e que está nas drogas, você que está com droga aí com você, quem sabe você veio porque tua mãe te obrigou, ou porque tua namorada pegou no teu pé, ou porque tua avó pegou no teu pé, pode ser que você seja um jovem que caiu de paraquedas aqui nesse encontro hoje. Pode ser que você esteja com droga aí com você, com maconha, com cocaína, com tanta porcaria. É com você que Deus está falando, e eu também. Você não pode sair daqui da mesma forma que você entrou. Deus quer tirar você dessa sepultura agora, hoje. Você não pode sair daqui da mesma forma que você chegou. Você jovem que está nas drogas, você que está na bebida, sai desse sepulcro, meu filho, minha filha. Deixa Deus tirar você dessa sepultura hoje. Você que está aqui com droga, você que está na bebida, você que está no adultério, no pecado, na prostituição, na corrupção. Deus não te criou para ficar no sepulcro do pecado o resto da vida. Deus te criou para ser livre, para ser feliz. E a liberdade verdadeira só Ele pode te dar. Dinheiro nenhum, nem sexo, nem droga podem te dar. Só Ele te faz livre de dentro para fora.
Só Ele te faz livre. Só Ele cura você. Só Ele transforma você. Qual é a sepultura na qual você entrou? Pode ser que você esteja, preste atenção, na sepultura das drogas. Na sepultura, mais uma vez o digo, da mentira. Na sepultura de uma vida dupla. Quem sabe você está na igreja, louvando, vem aqui e aplaude o Senhor, o Canção Nova abraça São Paulo, sai daqui e vai fumar, vai roubar, vai fazer o que não deve. Eu não quero que você aplaude o Canção Nova abraça São Paulo. Eu quero que você deixe Deus transformar sua vida, porque só Ele pode te fazer feliz de verdade. Só Ele. Deus quer o teu coração hoje. De qual sepultura Ele precisa te tirar? É com você mesmo que eu estou falando. Você que está aqui. Eu estou apontando meu dedo para você. Para você que está em casa. Para você que está aqui. Eu não sei o tamanho da sepultura na qual você entrou. Eu só sei que a mão de Deus não é pequena. E ela pode te alcançar lá embaixo. E te tirar hoje dessa sepultura. Ele pode. O Espírito dEle pode transformar você, sim. Ele pode retirar você dessa sepultura. E deixa eu dizer uma coisa, com muita simplicidade eu quero dizer, quando eu li essa passagem, estudava, falando de sepulturas, eu me lembrei muito dos jovens. Você percebeu o que aconteceu hoje? Vem aqui, Diácono Nelson. Diácono Nelson é alguém que eu admiro muito, foi o meu mestre de noviços quando eu entrei na Canção Nova, alguém que sabe o quanto que eu lhe estimo, e com todo respeito, Diácono. O diácono está aqui, mas esses dias eu vi uma pessoa dizendo: olha, eu ia nos cenáculos na época que o diácono ainda tinha cabelo e era magrinho. Diácono, o senhor vai me concordar comigo. O senhor percebeu o que, que aconteceu aqui hoje? Nós tivemos aqui hoje, diácono, o encontro de gerações de evangelizadores no Brasil. Nós tivemos o Monsenhor Jonas Habib, um profeta que está evangelizando. Evangelizando no Brasil há décadas. Há quantos anos o senhor acompanha o Monsenhor Jonas? 40. 40 anos. Eu tenho 33. 40 anos. Você percebeu que nós tivemos um encontro de gerações? Tivemos o Monsenhor Jonas Habib. Depois tivemos quem? O Padre Marcelo Rossi. Um grande profeta, mas que veio depois do Monsenhor Jonas. Depois tivemos o Padre Reginaldo Manzotti, um grande evangelizador, mas que veio depois do Padre Marcelo e do Monsenhor Jonas. E agora, quem está pregando aqui essa Eucaristia? Um padre de 4 anos de ordenado, que tem 33 anos. Você percebeu, Diácono, como isso é profético? Isso é profético. Sabe por quê, meu irmão? Eu sinto, Diácono, que Deus hoje está levantando uma nova geração de profetas a partir do Morumbi para botar fogo no mundo! O fogo do amor de Deus, da fé, da evangelização. Deus está levantando uma geração de profetas. Obrigado, meu irmão. O senhor é testemunha desse tempo. Testemunha dessa história linda. Deus está levantando uma geração nova. E quando eu vim para celebrar essa missa, eu chamei um padre da Canção Nova para celebrar. Ele não pôde, chamei outro, não pôde. Dom Odilo não pôde. Eu vi que era eu que ia presidir essa missa. Quando eu olhei para o tamanho do evento, Deus me disse: Padre Adriano, ninguém te menospreze por seres jovem. Eu te escolhi. Vai e anuncia a minha palavra. Ninguém te menospreze por seres jovem. É o que Deus disse. São Paulo disse a Timóteo, 1 Timóteo capítulo 4, versículo 12a. Você sabia que Timóteo, ele foi escolhido para ser colaborador de Paulo, evangelizador, quando ele tinha de 19 para 20 anos. E um pouco tempo depois ele foi feito, segundo a tradição, bispo de Éfeso. São Paulo disse para ele: ninguém te menospreze por seres jovem. Seja um exemplo na conduta, na castidade, na fé, no amor. Você sabia que Timóteo, ele tinha uma família disfuncional, segundo a tradição? Diz a tradição que Timóteo, você pode ler a carta que São Paulo escreveu a ele no Novo Testamento. Diz a tradição que Timóteo tinha um pai pagão, um pai que dava muito trabalho. E o pai dele morreu quando ele era novinho. E ele foi criado pela mãe e pela avó, sem pai. Mas Timóteo não se tornou um malfeitor porque ele tinha uma família disfuncional, porque ele não tinha pai, não. Ele não usou o problema familiar dele como uma muleta para não amadurecer na vida. Ele assumiu o chamado de Deus e se tornou um dos maiores evangelizadores do Novo Testamento.
ninguém te menospreze por seres jovem. Você pode me dizer, mas Padre Adriano, você está falando para os jovens, tem tanta pessoa aqui que não é jovem. Aí você se engana. Você acha que eu estou falando só para os jovens? Você não tem filhos? Você não tem netos? Você não tem primos? Você não tem vizinhos? O que eu mais escuto é mãe me dizendo, mais uma vez eu repito, são mães me dizendo, Padre Adriano, reza pelo meu filho. O que eu mais escuto são vós me dizendo, avós, avós, Padre Adriano, reza pelo meu neto. Quando eu prego falando dos jovens, eu estou falando de todos nós, porque todos nós estamos envolvidos com os jovens. E quando eu falo dos jovens, eu estou falando do futuro do Brasil, da igreja, da sociedade. De agora em diante, você que já tem uma idade, que está na melhor idade, você vai começar a ser atendido por jovens, por médicos jovens, por policiais jovens. Sim, ninguém te menospreze por seres jovem e ninguém menospreze os jovens. Eu sei que eu sou o mais jovem aqui. De todos esses sacerdotes, com certeza eu devo ser um dos mais jovens. Mas eu não tenho vergonha nem medo. E vou até o fim na missão que Deus me der, pela graça dele, anunciando o evangelho no Morumbi, no Maracanã, onde for, porque é para a glória de Deus e pela graça dele. Pela graça dele. Eu digo profeticamente, Deus está levantando uma nova geração. Com todo respeito à geração que nos precedeu, que é fantástica, que é a nossa base, eu não fico com medo de fazer um evento como esse, porque quando eu olho para trás, eu vejo um Monsenhor Jonas Abib, eu vejo um diácono Nelsinho Correia, eu vejo tantos que nos precederam, uma Luzia Santiago, um padre Wagner Ferreira, uma Eliana Ribeiro, que é quase da minha idade, mas já está há mais tempo na missão, a Salete, tantos. Mas eu tenho certeza, e eu falo pela ação do Espírito Santo, hoje Deus levanta uma nova geração de evangelizadores, e eles estão aqui no meio de nós. É você, jovem. Deus está chamando muitos para ser padre, serem padres aqui hoje. Eu sinto isso e proclamo na ousadia do Espírito Santo. Muitos jovens aqui estão sendo chamados hoje por Deus para ser padres, serem padres. Você, não tenha medo da sua vocação. Mulheres sendo chamadas para serem consagradas. Pessoas sendo chamadas para constituírem famílias santas. Deus está chamando e levantando uma nova geração. E pode ser que você esteja no sepulcro do pecado, da droga, do vício, mas hoje Deus vai abrir tua sepultura, e hoje Ele te confia uma missão, como confiou a Timóteo. Pode ser que você me fale, Padre Adriano, eu tenho uma família disfuncional, eu não tenho pai, eu tenho uma mãe problemática, isso não é desculpa. Deus escolheu você, não faça da sua história uma muleta para não amadurecer. Você precisa ouvir a voz de Deus e seguir, porque quando Ele age, ninguém pode impedir. Filho, você sabe quantos anos tinha Nossa Senhora quando o anjo Gabriel apareceu a ela? Aproximadamente 13, 14 anos. Nossa Senhora era uma adolescente, insegura, inexperiente, não tinha um destaque social em Nazaré, não era de uma família abastada, morava num povoado do tamanho de um ovo. Mas o anjo escolheu a Virgem Maria, e olha o que Deus fez na vida dela. Ela é simplesmente a mãe de Jesus, o Salvador da humanidade. Ninguém te menospreze por seres jovem. Independente da sua idade, você não tem noção do que Deus é capaz de fazer com teu sim, se hoje você se entregar a Ele. Você não tem noção o que Deus pode fazer com seu sim. Você sabe quantos anos tinha o rei Davi, segundo a tradição, quando ele foi enfrentar Golias? Aproximadamente 20 anos. Ele era um jovem. A primeira carta, o primeiro livro do profeta Samuel, capítulo 16, diz que Davi não tinha uma aparência muito bonita. O primeiro livro do profeta Samuel, capítulo 16, diz que Davi era somente um pastorzinho das ovelhas do seu pai. Era alguém, um jovem comum. Morava numa cidadinha pequena, um povoado chamado Belém. Mas Deus escolheu Davi, mesmo ele sendo comum, jovem, inexperiente, ele derrotou Golias, ele foi o maior rei da história de Israel, e a história de Davi está relatada em mais de 60 capítulos da Bíblia. Você sabia disso? Deus está chamando você hoje, e quando Ele age, ninguém pode impedir. Diga o seu sim. Ele está olhando nos seus olhos. Jesus está passando na sua vida. Salomão, quando começou a reinar, tinha aproximadamente 17 anos. Você sabia disso? Ele era inexperiente, mas Deus fez dele um grande rei, que construiu o majestoso templo de Salomão, que escreveu os provérbios,
Jeremias, capítulo 1. Ele diz: Senhor, eu sou apenas uma criança. Deus disse: não digas é uma criança. Eu te escolhi, você vai a quem eu te enviar e vai dizer o que eu ordenar. Filho, a sua fraqueza não é desculpa, porque quando Deus te escolhe, Ele age. E Ele não escolhe os capacitados, Ele capacita os escolhidos e escolhe os dispostos. Deus não quer sua perfeição, Ele quer o seu sim. O resto Ele vai fazer no caminho. É no andar da carruagem que as abóboras vão se acomodando. Mas dê o seu sim a Deus hoje. Dê o seu sim a Deus hoje, sim. Ele está olhando nos seus olhos. O profeta Samuel, ele foi, esteve no templo para servir a Deus com Eli. E durante a noite Deus chamou ele por 3 vezes. Ele era um adolescente. Ele não sabia discernir a voz de Deus. Mas Deus o chamou. Fez dele o último dos juízes e o primeiro dos profetas da história de Israel. Foi ele que ungiu os reis Saul. Os reis Saul e Davi. Ele que exortou Davi para que Davi se abstesse do pecado, abandonasse o pecado e voltasse para Deus. Quando Davi matou Urias, permitiu que Urias morresse na guerra. Olha o que Deus fez com Samuel, olha o que Deus fez com Jeremias, olha o que Deus fez com Salomão, com Timóteo, com a Virgem Maria. E olha o que Ele pode fazer com você, jovem, se você entregar seu coração a Ele. E você também, jovem há mais tempo, que não é tão mais jovem, Deus está chamando você, como o homem do Evangelho. Você viu que Evangelho lindo, do cego de Jericó? Gente, nós precisamos entender, em cada evento Canção Nova Abraça São Paulo neste ano, eu tenho falado sobre a teologia da ação de Deus a partir da Sagrada Escritura, as características desta ação de Deus. E no Evangelho de hoje, o Evangelho nos apresenta 6 atitudes que o cego de Jericó teve para atrair a atenção, a ação de Deus. Você quer que Deus haja na sua vida? Sim ou não? Pergunta para quem está do seu lado: você quer que Deus haja na sua vida? Pergunta. Qual é a resposta? Então vamos aprender nesse Evangelho. O cego de hoje nos mostra 6 atitudes que ele teve com as quais ele atraiu a ação de Jesus sobre ele. Primeira atitude: o cego chamou a atenção de Jesus. Versículo 47. O cego chamou a atenção de Jesus através da sua oração e do seu clamor. Para Deus agir na sua vida, filho ou filha, você precisa chamar a atenção dele com sua oração constante.